Olá, meninos e meninas aí do quinto ano, olhem só, mais uma vez a prova Vanessa está aqui para mais uma videoaula, para juntos aí estudarmos sobre assuntos muito interessantes. Mesmo que a Pró esteja aí distante nesse momento, né, do outro lado da tela, a Pró espera contribuir aí com a continuidade do seu aprendizado, tá certo? Você aí de casa. A Pro aqui, ó, pelo canal do YouTube ou pela televisão. Então, olhem só, olhos atentos, ouvidos atentos, material na mão, para que a gente aprenda, né? E preste bastante atenção em tudo que vai ser explicado e falado nesta aula, tá certo? Vamos lá saber, então, sobre o que nós estudaremos hoje. Olha só, turma, nossa aula agora é de linguagens e nós vamos estudar sobre texto de opinião, compreensão leitura. Olhem só, os textos de opinião são textos que estão aí circulando, né, nos meios de comunicação e que, como o próprio nome fala, traz aí a opinião de quem escreveu. Nós vamos estudar aí as características desse tipo de texto, né, como ele é organizado e também qual o objetivo ao escrever um texto de opinião. Mas aí, antes de tudo, né, vamos perceber a mensagem e o conteúdo que esses textos trazem e que, além das informações, podem também nos ajudar a decidirmos e formarmos também a nossa opinião a respeito dos diversos assuntos que esses textos podem trazer. A Pró inicia mostrando a vocês algumas imagens que está relacionado com o texto de opinião que vamos fazer a leitura e estudarmos, né, observarmos as características. Então, a Pró traz essa primeira mensagem, essa primeira imagem, onde a gente pode observar aí um casal com várias sacolas, né? Possivelmente eles estão fazendo o quê? Compras, né? Em algum ambiente aí onde essa ação pode ser desenvolvida. Nessa segunda imagem, a gente observa aí a imagem de um shopping center, com todas as suas lojas, com toda a sua estrutura, né, física de movimentação de pessoas, onde a gente observa aí as vendas, né, e o consumo de produtos acontecendo o tempo inteiro. Todo mundo sabe que o shopping oferece, né, além das compras, né, serviços e compras de diversos tipos de produtos, desde alimento, calçados, roupas. Então, é um lugar, às vezes, também de diversão, de entretenimento, onde as pessoas consomem e gastam aí muito dinheiro. E aqui nessa terceira imagem, a gente observa alguém com a carteira aberta e o dinheiro aí, ó, o vento levando, não é? O que que essas imagens, elas estão assim trazendo em sua relação? Quando a gente observa as três imagens juntas, o que é que a gente pode pensar? O que é que a gente pode imaginar sobre o que nós falaremos, né? Ao observar essas três imagens aí, o que é que vem à cabeça de vocês? O que é que vocês pensam sobre qual assunto nós estamos aí falando ou essas imagens estão mostrando? Então, para pensar, né, observando essas três imagens, a Pró traz alguns questionamentos. O que vocês estão vendo nestas imagens? Pensaram aí um pouquinho? Vocês costumam ver com frequência a situação retratada nestas imagens? O que vocês pensam sobre o que está retratado nas imagens? Por que você pensa assim? Todos têm a mesma opinião sobre esse assunto? Olha outra pergunta. Por que é importante que nossas opiniões sejam respeitadas? Como devemos agir quando alguém pensa diferente de nós? Olhem só. As perguntas nos direcionam, né, a imaginar sobre o quê, qual assunto as imagens nos mostram. E a gente percebe que trata do assunto ligado ao consumo, à compra, a gastar dinheiro. E aí as outras perguntas, elas vão aí nos orientando, fazendo relação com o gênero textual que nós vamos estudar, que são os textos de
opinião, porque vai falando aí, não é? É, principalmente da questão de que as pessoas têm opiniões diferentes. Quando pensa assim, o que é que vocês pensam sobre o que está retratado nas imagens? Está perguntando justamente a sua opinião. É algo que você concorda, discorda, acha correto, acha errado? É algo que você pratica ou não pratica? Então, existem várias palavras, né, que podem direcionar você a expressar a sua opinião. Lembrando aí que as opiniões, elas podem, né, e normalmente elas são diferentes. As pessoas, elas não pensam, né, da mesma forma. Algumas opiniões, são iguais, né, concordam, se relacionam. Outras opiniões são bem distintas, são bem diferentes umas das outras. Mas as últimas perguntas, quando falam aí de opinião, e principalmente, né, a última pergunta fala assim: como devemos agir quando alguém pensa diferente de nós? Então, se as opiniões às vezes são diferentes, né, das nossas opiniões relacionadas às imagens, mas relacionadas a qualquer outro assunto, como é que vocês pensam aí quando encontrarmos, né, alguém que pensa diferente da gente, que tem uma opinião diferente da gente relacionada a um determinado assunto? Pensem aí, vão pensando, né? No decorrer da aula, nós vamos construindo aí as respostas para essas perguntas e imaginando aí como é que a gente deve se comportar, né? Como a gente deve pensar, refletir em relação às opiniões diferentes e também ao que no, como nós devemos agir em relação as opiniões diferentes. Mas vamos lá. Aí tem outras perguntas para a gente observar. Como você se sente quando alguém não ouve sua opinião ou não permite que você expresse o que pensa? Como você gostaria de ser tratado quando expressa uma opinião diferente da que outra pessoa expressou? Em que situações podemos expressar opinião? Você já leu textos que apresentam a opinião de quem os escreveu? Onde podemos encontrar textos de opinião? Para que servem os textos de opinião? Os textos de opinião são sempre escritos ou podem ser orais? Então, além de dar continuidade aí à importância, né, de observarmos que as opiniões elas não são todas iguais, vem trazendo justamente aí a palavra em destaque, que é a palavra opinião. E é justamente aí a palavra que ganha destaque no gênero textual que nós vamos estudar, que são aí os textos de opinião. Você já leu algum texto onde a opinião de quem escreveu aparece? Como é que são esses textos, né? Quais são as características que a gente pode observar nesses modelos, né, de textos? Para que serve? Qual o objetivo de construir um texto onde a opinião do autor é expressa? Então vamos lá saber. Antes de iniciarmos, né, e observarmos a estrutura, a Pró colocou aqui a seguinte pergunta: já que a gente vai falar de textos de opinião, é importante a gente entender o que é opinião. Então, a Pró colocou justamente a definição, seguindo aí o que aparece no dicionário. Opinião, maneira usada para julgar algo ou alguém. Aquilo que se pensa em relação a um assunto ou pessoa. Parecer, ponto de vista, não tenho opinião sobre. Demonstração de um pensamento pessoal em relação a algo ou alguém. Avaliação, julgamento. A gente observa aí várias palavras, né, que são sinônimos de opinião, que se encaixam aí naquilo que a gente entende por opinião. Então, a opinião está relacionada a ponto de vista, a um julgamento, a uma avaliação de algo ou de alguém. Então, quando a gente pensa em textos de opinião, a gente vai encontrar textos produzidos dando opinião, dando pontos de vista, dando julgamento, né, a diversos tipos de assunto.
Então, tem textos de opinião falando sobre educação, sobre economia, sobre tecnologia, dados, né, da população, dados relacionados a como as pessoas estão se comportando, dados relacionados aos produtos ou ao consumo da população. Então, os assuntos que os textos de opinião podem trazer são aí, ó, inúmeros, são muito variados. E as opiniões relacionadas a cada tema também vão ser diferentes. E um texto de opinião? A gente viu lá o que é opinião, mas um texto de opinião, como é que ele é definido? O artigo de opinião, né, é um tipo de onde o autor apresenta seu ponto de vista sobre determinado tema e por isso recebe esse nome. Então, como a Pró já tinha falado, né? É justamente um texto onde o ponto de vista, onde o julgamento do autor vai aparecer. Por isso chama-se aí texto de opinião. A argumentação é o principal recurso utilizado nos textos de opinião, que tem como característica informar e persuadir o leitor sobre um assunto. Os textos de opinião, além de informativos, né, além de trazer conhecimento, informações sobre determinado tema, ele também vai trazer a opinião de quem escreveu e vai trazer também argumentos, justificativas para que quem lê, né, quem tenha contato com aquele texto, né, se convença da opinião que o autor está expressando, contrária ou a favor. Geralmente, os artigos de opinião, eles são veiculados nos meios de comunicação de massa. Então, eles podem aparecer na televisão, no rádio, nos jornais ou revistas e abordar aí temas da atualidade, temas de interesse da população, temas que a população pode, além de se informar, né, estabelecer também o seu ponto de vista, a sua opinião após a leitura ou após o contato com esses textos, que se aparecem aí nos meios de comunicação como televisão e rádio. Eles podem também serem aí oralizados, né, e aparecerem não só na forma escrita. O texto argumentativo tenta convencer o leitor sobre o ponto de vista defendido. Para alcançar esse objetivo, é necessário argumentar as afirmações feitas, ou seja, justificar tudo o que é dito com provas científicas, teóricas, artísticas e outras. A argumentação é uma característica aí muito presente nos textos de opinião, porque ao dar a opinião e ao tentar convencer o leitor, né, ou a pessoa que está tendo acesso àquele texto, da opinião dada, contrária ou a favor, é necessário explicar, justificar. E para convencer, o autor pode utilizar dados de pesquisa, pode utilizar imagens, né, para fazer com que a sua opinião convença a pessoa que está tendo contato ali com o texto, e a partir dali a pessoa possa concordar, né, com o autor. E aí existem características importantes para a gente observar nos textos de opinião. São textos escritos em primeira e terceira pessoa, então pode aparecer, né, verbos ali utilizados, onde a primeira pessoa, o eu, aparece, ou terceira pessoa, que é ele ou ela. Uso da argumentação e persuasão, porque vai tentar convencer e também vai justificar, vai explicar o porquê do concordar ou discordar de determinado tema. Geralmente aí são assinados pelo autor, né? São textos autorais, onde o autor aparece, onde o autor se demonstra, né, para as pessoas que estão tendo contato com o texto. São produções veiculadas aí, a gente já viu, nos meios de comunicação variados, desde o rádio, a televisão, mas também em revistas, em jornais. Possuem aí uma linguagem simples, objetiva e subjetiva. A gente já percebe pela própria característica do texto, pelo próprio objetivo do texto, que ele precisa ser compreendido e atender a diversos públicos. Então, ele precisa ter uma linguagem clara, uma linguagem aí objetiva, ao ler ou ao ter contato com o texto, a pessoa vai entender de forma muito rápida, né, as informações que estão sendo passadas.
E por ter aí informações pessoais, né, relacionadas aí à opinião de quem está escrevendo, possui aí essa linguagem subjetiva. Aí vão abordar temas da atualidade, justamente para despertar o interesse em quem vai ter contato com o texto. Podem possuir aí títulos polêmicos, provocativos, e contém verbos no presente e também no imperativo, presente relacionando ao tempo, já que fala aí de temas atuais, então vai estar, né, provavelmente com verbos em sua maioria no tempo presente, e no modo imperativo, que está relacionado à forma como os verbos aparecem dando ordens ou fazendo pedidos, né? E aí, como é que os textos de opinião, eles são estruturados, né? Eles são estruturados basicamente em três partes principais, mas é bom observar que como eles são vinculados aí em vários meios de comunicação, eles podem, né, se organizar de outras formas também. Mas na forma escrita, principalmente, e dentro aí das principais características de estrutura do texto, a gente observa que o texto possui uma introdução, uma exposição, né, do assunto, do tema que vai ser tratado, do tema que vai ser discorrido aí durante todo o texto. Temos também o desenvolvimento, que é mais ou menos o meio, né, do texto, e aí vai ter a interpretação, vai ser o momento em que o autor vai expressar a sua opinião. E vão aparecer também as argumentações para convencer o leitor, né, da opinião dada sobre o tema tratado. E temos aí a conclusão, que vai estar lá presente no último ou nos últimos parágrafos, com a finalização do artigo, do texto, com a apresentação de ideias para solucionar aí os problemas sobre o tema proposto. E aí, para trás essa frase, volta lá, ó, nas imagens que a gente observou lá no início da aula, né? Relacionados a consumo, ao produto. E aí essa frase diz assim: definição do termo consumo é bem ampla, informe-se. Então, quando a gente pensa em consumo, é necessário nós termos informações. E aí, essa frase antecede justamente a leitura do texto de opinião que nós vamos fazer agora. E aí, através dessa frase, né, a própria propôs aí alguns questionamentos para a gente pensar antes de fazer a leitura. Qual será o assunto do texto? Qual será a opinião do autor sobre o assunto? O que te faz pensar assim? São perguntas que a gente vai perceber ao realizar a leitura, tá certo? Então vamos ao texto. Então aí, ó, como a nossa leitura do dia, o texto é esse aqui: Desafios para se promover o consumo consciente no Brasil, publicado aí nesse site, Estude. Vamos lá. A Pró vai fazer a leitura, né? Você pode acompanhar, né, ouvindo somente a Pró, ou pode também fazer a leitura em voz alta e aí já treinar a sua oralidade, tá certo? Então acompanhe a leitura comigo. O conceito de consumo consciente não envolve apenas o quê, mas também como e de quem você consome, qual será o destino de seu descarte. Pouco adianta usar sacolas retornáveis de uma empresa que não toma o devido cuidado em seu processo de produção. Ou comprar alimentos orgânicos de um produtor que não registra devidamente seus funcionários. Utiliza-se de mão de obra infantil ou escrava. Pesquisa recente, promovida pelo Ministério do Meio Ambiente, apontou que 2/3 dos brasileiros disseram desconhecer o termo consumo consciente. Os que responderam saber o seu significado, 54% definiram como ato de consumir produtos ou serviços que não agridam o meio ambiente e nem a saúde humana. Há diversas abordagens sobre a definição de consumo consciente. De maneira geral, todas elas passam pela prática de consumir produtos com consciência de seus impactos e voltados
a sustentabilidade. O Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, PNUMA, por exemplo, indica que a utilização de bens e serviços precisa cumprir necessidades básicas e proporcionar melhor qualidade de vida. Ao mesmo tempo, o produto ou serviço deve minimizar o uso de recursos naturais, materiais tóxicos, diminuir a emissão de poluentes e a geração de resíduos. Para o Ministério do Meio Ambiente, o consumo consciente é uma contribuição voluntária, cotidiana e solidária do cidadão para garantir a sustentabilidade da vida no planeta. É ampliar os impactos positivos e diminuir os negativos causados pelo consumo dos cidadãos no meio ambiente, na economia e nas relações sociais. Então, observando aí, né, aquilo que foi mostrado, as informações que foram trazidas no texto, a Pro volta aí para a primeira pergunta que a Pro fez antes de mostrar, antes de fazer a leitura, que é qual o assunto do texto. Então, o texto nos informa, né, nos traz aí várias frases, expressões, definições para entendermos o quê. A Pro traz aí a definição de consumismo, né? Efeito ou prática de consumir, de comprar em excesso, paixão por comprar, tendência para comprar desenfreada e excessivamente. O texto nos traz aí o conceito de consumo, né? E a Pro traz essa definição de consumismo para a gente observar que existem várias palavras ligadas à definição de consumo. Quando se entende consumo, a gente entende como comprar, como adquirir determinado produto. Aí vem a questão do consumismo, que é comprar aquilo que você não necessita. E o texto ainda abrange a questão de consumo quando fala em consumo consciente, que é muito mais do que a gente imagina. Consumo consciente é muito mais do que comprar só o que precisa, é muito mais do que comprar. Pensando no meio ambiente, porque o consumo consciente, né, é muito maior aí do que simplesmente consumir determinado produto que está lá fabricado com algum material biodegradável, ou então é orgânico, está muito mais além, porque não envolve só questões ambientais, envolve também questões econômicas, questões sociais. Então, é bem interessante observar todas estas palavras: consumo, consumismo, consumo consciente, e entender, né, que possuem aí variações e, a partir disso, concordar ou discordar com aquilo que você vê presente aí nos seus hábitos, no seu cotidiano. E aí, continuando, lembra lá da segunda pergunta, ó, qual é a opinião do autor sobre o assunto? Então a gente observa que o autor, ele pode concordar ou ele pode discordar quando ele fala, né, do tema. E aí ele aborda o tema de consumo, consumo consciente. E aí a gente percebe que através, né, daquilo que ele foi falando, a gente percebe aí se ele concorda ou se ele discorda com a questão do consumo consciente. A intenção maior do texto é trazer a definição, o entendimento, né, das pessoas sobre o que seria consumo consciente. Mas a gente percebe entre as palavras, né, entre as informações que o texto traz, que o consumo consciente é algo que precisa ser melhorado, ser melhor entendido, porque se as pessoas continuarem entendendo só como preservação do ambiente, né, não entender todas as outras questões que o consumo consciente aborda, os resultados não vão ser os mesmos. E aí a terceira pergunta era: o que te faz pensar assim, né? Quais são ali partes, né, os argumentos utilizados dentro do texto que vai convencer a gente da opinião ou também não convencer, né, da opinião do autor? Então a Pro tirou lá do texto alguns trechos para a gente observar. Pesquisa recente, promovida pelo Ministério do Meio Ambiente, apontou que 2/3 dos brasileiros disseram desconhecer o termo consumo consciente.
Está vendo? Esse é um problema. O Programa de Nações Unidas para o Meio Ambiente, PNUMA, por exemplo, indica que a utilização de bens e serviços precisa cumprir necessidades básicas e proporcionar melhor qualidade de vida. Para o Ministério do Meio Ambiente, o consumo consciente é uma contribuição voluntária, cotidiana e solidária do cidadão para garantir a sustentabilidade da vida no planeta. Então, a gente observa aí, né, que o conceito, o entendimento de consumo consciente é o problema e que a gente precisa entender dentro dos dados, dentro das pesquisas que já foram realizadas relacionadas ao tema, e nós precisamos compreender que consumo consciente é muito mais, né, do que preservação do ambiente. É pensar também na melhor qualidade de vida como um todo, né? Observando outros aspectos da vida das pessoas, da vida social das pessoas e também da sustentabilidade do planeta. E aí, voltando àquelas últimas perguntas, né? Na primeira parte de perguntas sobre os textos de opinião, onde a Pró falou da importância de respeitar a opinião, de lidar, né, com as opiniões diferentes, a Pró trouxe um texto ou um vídeo onde a gente pode observar aí um problema a ser resolvido e opiniões diferentes para solucionar esse problema. Então vamos lá observar. Então, aí, diante do que o vídeo nos mostra, né, e observando as características e importância aí dos textos de opinião, é importante você observar, não é, que nem sempre as opiniões elas vão estar aí de acordo com o que você acha, né, com a sua opinião. Diante dos problemas, diante das dificuldades, diante das problemáticas aí que a gente vive no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, as opiniões em relação às soluções desses problemas, ou como passar, né, por essas questões, né, no nosso dia a dia, vão ser diferentes. Mas é necessário, né, uma das perguntas lá do início era o que você deve fazer, né, como você deve pensar ou se comportar ao se deparar com alguém que não tem a mesma opinião que você sobre determinado tema.
E aí o vídeo nos mostra e a Pro traz justamente essa imagem para finalizar, né? Quando a gente fala aí de textos de opinião, a importância de termos o respeito. A gente não é obrigado a concordar, a gente não é obrigado a mudar a nossa opinião. Vai muito do que a gente acredita, do que a gente pensa, combinado aí com nossa vivência, com nossa experiência. Mas nós precisamos respeitar as pessoas além das opiniões que cada um tem. Inclusive, quando a gente fala de textos de opinião, pode ser que o autor não lhe convença, né? Não consiga fazer com que você mude ou concorde com a opinião dele no texto. Mas é necessário ter respeito. A palavra aí, quando a gente pensar em opiniões, é respeito, tá certo? E a gente finaliza por aqui. Agora é com você, observatividade agora, para dar continuidade a essa aula, tá certo? Tchau, tchau, turma.